opinião. Aqui é o que não falta. Comente, curta e siga o Jornal da Massa nas redes sociais, pelo Facebook e pelo Twitter. Acesse e compartilhe jornalismo. Deixa eu quebrar um pouco e mostrar um bom exemplo de um guri, um moleque, um magrinho, com a cabeça boa demais. O guri é um crânio. Foi e se inscreveu no vestibular de medicina. E o guri arrebentou, passou em tudo quanto é canto. Quer ver a matéria? Olha o exemplo desse moleque. Medicina é um dos cursos mais concorridos dos vestibulares Brasil afora. Mas para César, de apenas 17 anos, essa disputa não pareceu tão difícil. O jovem de Pato Branco, no sudoeste do estado, passou em 6 das 7 universidades em que se inscreveu. E da noite para o dia, o garoto tímido virou celebridade na cidade. O caminho de tanto sucesso passou por esse quarto. Se dedicando intensamente aos estudos, o adolescente escolheu desde cedo a carreira que queria seguir. Para alcançar esse objetivo, ele chegou a dedicar mais de 4 horas por dia ao conhecimento. Quando eu achava uma matéria que eu via que eu tinha mais dificuldade, daí eu passava um número maior, às vezes 6 ou 7 horas estudando. E na lista desse verdadeiro campeão dos vestibulares estão instituições de ensino das mais procuradas. Do Paraná, ele garantiu vaga na Federal, na Estadual de Ponta Grossa e também em outras 2 universidades particulares. No Rio Grande do Sul, César passou ainda em mais 2 federais. Este professor diz que não ficou surpreso com a aprovação do aluno em tantos vestibulares. Sempre se mostrou um passo à frente dos colegas. E ao longo desses anos ele só confirmou isso. E se estudar é uma escolha que começa cedo, César viu no apoio da família a grande motivação. A gente sempre incentivou ele em tudo. E para os que ainda sonham em conquistar uma vaga no curso superior, César dá a dica. Realmente não tem muito segredo, é só você estudar sempre, se dedicar e não ter preguiça que depois a recompensa vem. Legal, ele passou na Federal, na Estadual de Ponta Grossa, na Federal de Santa Maria e na Federal do Rio Grande do Sul, fora as privadas. Fez um strike hoje. Ô, louco. É, mas ele é prova, dedicação, estudo, mérito, mérito, mérito e mérito. Ninguém sabe o que é isso no país, dá a impressão que o Piá teve sorte. Sorte. Mas não, a presidência sorte, da República não vai chegar nunca, né? Não, ele não, aí tem que ser outro nível, né? É, sabe? Aí é outra um grande história. Representante político não vai ser nunca. Não tem. Como é que vai ser? Mas estuda, você viu o que ele falou? Quando eu me deparava com uma matéria que eu não dominava... Você estudava mais. Estudava mais, passava 6, 8 horas estudando aquele assunto. Então, é claro que tem um talento natural. E vai meus parabéns para esse menino, para a família dele. Mas há um pedaço disso que é esforço, é dedicação... É o que o povo chama de mérito. É a maior parte. O guri baixou a cabeça para o livro e foi estudar. É a maior parte. Né? Assim, ó, o conhecimento está no livro, está lá, ele não foge. Está lá no livro. Pega quem quer. Pega quem quer. Aí tem uns que falam, ah, é chato. Outro, ah, eu não gosto. Ah, não sei o quê. Aí esse é o que anos depois reclama. O governo não faz nada por mim. O governo não faz nada por mim. Eu não tive chance. O conhecimento está lá. A Biblioteca Pública de Curitiba tem uma ali. Ali no centro. Está lá. É só ir lá buscar. Agora, quem não quer, né? Depois, bolsa nele.